não abriu a porteira. Gelete, espora. Gelete. Mais uma do Vitinho. Salve, galera. MC Negão na área. Jornal Mídia Max. Continuando esse giro maravilhoso aqui por Ribas do Rio Pardo. E não podia vir Ribas do Rio Pardo e não falar dele. Vitinho, campeão mundial de rodeio em touro, botar em touros. Não tem como falar dele, o cara é referência. Vamos falar com o professor Aparecido de Souza. O cara fez uma biografia, fez um livro homenageando, contando a história do Vitinho. Já vamos falar com ele, professor Aparecido, Jornal Mídia Max. É nóis do rodeio. Simbora! Professor, tudo bem? Tudo bem, seja bem-vindo a Ribas do Rio Pardo. Você, seu cinegrafista. Estamos vendo aqui no seu peito esse livro, professor Vitinho, Breve História do Cowboy que Conquistou o Mundo. Quanto tempo faz que você escreveu esse livro e qual a história desse livro? Esse livro foi lançado em maio e esse livro começou a ser confeccionado desde abril de 2020, esse período pandêmico, né? E nós tivemos a oportunidade de lançá-lo agora no mês de maio de 2021. O livro, são por várias razões. Eu acredito que, primeiramente, para poder homenagear o José Vitor Leme, que tanto nos orgulha, né? Com esse sucesso tremendo aí por onde passa, seja no MS, seja no a nível de Brasil, até mesmo do mundo. E, digamos assim, nós vivemos um período de muita sensibilidade, muitas pessoas esperançosas e acredito que, uma vez conhecendo a história do José Vitor Leme, possa empolgar, possa inspirar pessoas a jamais desistir, de correr atrás dos seus sonhos, né? Difícil, né, não falar que o Vitinho é uma grande inspiração, assim como muitas crianças sonham em jogar futebol, muitas crianças hoje também sonham em se tornar um campeão de rodeio e tem como uma referência aí o José Vitor Leme Batista, né? E eu tô sabendo que você, além de fã, amigo, você deu aula pro guri? Como que era, professor? Como que ele era dentro da sala de aula, professor? Sempre foi um menino muito, assim, na dele, né? Como o pessoal costuma falar, um menino quieto, um menino, assim, bom de escola, né? Ele sempre foi um menino muito dedicado aos estudos e também muito educado. E o Vitinho gostava muito de jogar futebol também, né? O cara é bonitão, hein, professor? Rapaz, parece ator de filme, bicho. Você é louco, o cara é bonito, hein? Famoso e bonito. Por que eu não sou assim? Não é todo mundo que tem sorte na vida. Essa paixão por rodeio, por bois, cavalo e bosta de vaca. Tem que pisar em bosta, né? Você vai dar um rodeio, pisa em bosta, né, professor? Não tem jeito. Veio da família dele? De onde que veio? Conhecendo um pouco, né, da família do Vitinho, a gente percebe que essa inspiração vem de longa data. Vem do seu avô, por sua vez pelos pais, outros parentes também. Também vem dessa cultura do tanto do laço comprido, como também da questão das montarias, né? Montaria em cavalo. No caso do Vitinho, se destaca a montaria em bois. Rapaz, o cara daquele tamanhozinho, ele gosta de montar em bois. A história do Vitinho até ele chegar nos Estados Unidos. Faz um breve resumo pra gente. Como que foi o Vitinho saindo de Ribas até chegar nos Estados Unidos a campeão mundial? Primeiramente, é bom lembrar que o Vitinho, ele tentou carreira no futebol e, digamos assim, não conseguiu se profissionalizar, mas eu acredito que se ele tivesse conseguido, seria um craque também, né? Mas, assim, podemos fazer um recorte aí. O Vitinho, ele conseguiu um bom aproveitamento em Barretos em 2016, não conseguiu o título naquele ano, mas aquilo serviu para fortalecê-lo. Por sua vez, ele foi campeão em 2017, ele conquistou o brasileiro, foi campeão em Barretos. Quantos anos, professor, isso aí? 17, 21 anos, né? Nossa, fazer os cálculos. Guri de tudo! Só que, assim, é bom lembrar que ele conseguiu o título pela PBR, né, pela Professional Bull Riders, só que ele passou por algumas associações. A gente não pode ignorar isso, toda essa trajetória, sim, do Vitinho, que a impressão que dá, chega ali e já é campeão. Uhum. Né? E as coisas também têm ele teve seus desafios aí. E aí, em 2017, ele vai para os Estados Unidos, consegue ser campeão da última, da final, né? Não conseguiu o título mundial, porque ele foi exclusivamente para montar essa final. Mas o José Vitor, ele conseguiu, ele foi vice-campeão em 2018, vice 2019 e o título em 2020, né? E atualmente o José Vitor está mais de 700 pontos na frente do vice colocado, tem tudo aí para conseguir o bicampeonato mundial de montarias em touros. Rapaz, se você não conhecia o José Vitor Vitinho, agora você pegou o resumo aqui do professor. E é professor de história, tá? Ele não monta, não vai nem no rodeio. Professor, esse banner aí, foi do lançamento do... Abre pra gente aí, bonito esse banner. Comprando o livro, eu tô vendo que também tem o... Como que é o nome desse aqui? Eu fugi da escola, esse aqui é o... Marcador de página. Marcador de página. Bom, se me permite, eu gostaria de falar que o livro, além de trazer a história de José Vitor Leme, né, faço uma síntese em relação à origem do rodeio, falo um pouquinho por que Barretos, né, é uma referência na América Latina, falo um pouquinho também da questão das ancestralidades, ou seja, dos avós, do pai, tem um capítulo especial em homenagem à mãe que tanto nos ajudou, ela ficou 3 meses nos Estados Unidos acompanhando a final de 2019-20, a tia também, né, me ajudou muito, eu não poderia deixar de fora, a Sueli, que é o pessoal lá de Porto Murtinho, ainda tem um banner para os fãs no final do livro,
E tem, dá pra assistir muitas montarias no QR Code. Olha, tudo digitalizado, cara. Professor, pode adquirir, como que é? Fala pras pessoas aí. Nós temos aí a editora Life, só digitar lá a editora Life, você consegue pela editora, você consegue pelo Amazon, tá disponível, mas você também pode adquirir pelo Instagram da Biografia Vitinho, e tem José Vitor Champion pelo Facebook, né, que no caso sou eu mesmo, o autor que administro essas duas últimas redes sociais que eu mencionei. Professor, dá pra ver no seu olhar a inspiração e a paixão que você tem por esse trabalho, até por esse rapaz mesmo, porque é daqui da terra, como fosse um filho. O que é a história do Vitinho e o livro, senhor? Bom, o livro é a realização de um sonho. Dizem que o homem, para se sentir totalmente realizado, tem que plantar uma árvore, tem que ter filhos, escrever um livro. Acredito que a minha missão está quase concluída. Não, vai ter que ter mais livro. Tem que ter mais livro. E assim, falar do Vitinho é muito fácil, né? É o nosso grande orgulho aqui do MS, Ribas do Rio Pardo. E é muito prazeroso assistir as montarias e ver lá no fundo do brete, Ribas do Rio Pardo, MS. Não abrir mão das suas raízes, né? Então isso é muito marcante para todos nós. E o Rio Pardense se sente muito lisonjeado com tanto sucesso que ele faz, né? Tem feito nas arenas que ele passa aí do Brasil e do mundo. Cara, que legal. O que faz o artista é isso. São pessoas que estão ali por trás também, fortalecendo, incentivando. E uma dessas pessoas é igual o professor aqui. Marquinhos, professor Aparecido de Souza. Ele parece lutador do BOPE, porque sabe que esse policial do BOPE? O cara tudo parece o BOPE. Mas a gente boa, é gente fina. Professor, o Jornal Media Max, agora falando sério, o Jornal Media Max agradece muito de coração o senhor ter disponibilizado esse pequeno tempo. E eu sei que pro senhor também é uma dureza ser entrevistado por um cara que fala tudo errado, fala nós vai, nós mesmo. O senhor deve estar se coçando e fala, puta, esse cara vale tudo errado. Professor, o Jornal Media Max agradece o senhor de coração, tá? Eu que agradeço a presença de vocês aqui na nossa terra maravilhosa, Ribas do Rio Pardo. E também o Media Max, né, por permitir a gente estar fazendo a divulgação desse trabalho. E sempre nos apoiou nessa caminhada. E torcer para que o José Vitor consiga realizar mais um sonho, que é conquistar o Bicampeonato Mundial desse ano. É isso aí, Jornal Media Max, ficando por aqui, diretamente de Ribas do Rio Pardo. Bradmiscat, Madion, Aricari, Longano. Valeu, José Vitor! Yeah.